Vamos assistir mais uma aula online que a tia Daiane está aqui para dar para vocês. Isso mesmo, mas para começar a nossa aula, não podemos esquecer de quê? Isso mesmo, da nossa oração, igual todos os dias a gente faz na sala de aula. Vamos fechar as mãozinhas, fechar os olhinhos e fazer mais uma linda oração. Tia Daiane vai fazer aqui na sala e vocês aí em casa, isso mesmo. Então vamos lá? Querido Papai do Céu, abençoa a nossa aula, a mamãe, o papai, nossas tias, nossa escola, todas as coisas boas e bonitas que o Senhor fez. Em nome de Jesus, amém. Isso mesmo, meus amores. E hoje nossa aula é muito especial, isso mesmo. Nossa aula hoje é de natureza. E hoje nós vamos falar sobre os sentidos, isso mesmo. E hoje a tia Daiane veio falar para vocês de dois sentidos. Qual o sentido, tia Daiane? Olha aqui. A visão e o olfato. A visão, meus amores, ela possibilita enxergar tudo o que está ao seu redor. Enxergar como? Tia Daiane trouxe um livrinho de historinhas, não é para vocês, ó? Mas para a gente ler a historinha, nós precisamos de quê? Dos nossos olhinhos para enxergar, isso mesmo, para nós vermos o que tem no livro. Tem letrinhas, tem imagens, mas para nós lermos as historinhas, nós usamos o quê? A visão, isso mesmo. E tem pessoas que não enxergam muito bem, né? Que elas não conseguem ver as letrinhas, porque acham pequenas, porque dói a cabeça. Mas por que, tia Daiane? Porque para melhorar a visão, elas precisam usar o quê? O óculos, isso mesmo, ó. A tia Daiane está enxergando melhor, porque a tia Daiane está usando o óculos para melhorar a minha visão. Eu posso ver o que, tia Daiane? Eu posso olhar no celular, se tem mensagem, eu consigo ver melhor porque eu estou de óculos. Eu consigo o que, tia Daiane? Ver a bolachinha. Eu consigo ver melhor as letrinhas pequenas que tem no livro, né? Para isso, esse sentido é chamado de visão. Isso mesmo, é chamado de visão. Agora, tia Daiane, nós vamos falar um pouquinho sobre o olfato. Alguém sabe o que é o olfato aí? Ninguém sabe? Vou ler aqui para vocês. É o que possibilita sentir o cheiro. O que, tia Daiane? Com que você sente o cheiro das coisas aí na sua casa? Você usa a orelha? Não. Você usa os olhos para sentir o cheiro? Também não. Você usa a boca? Não. Você usa o nariz, isso mesmo. Com o nosso nariz, que também é chamado de olfato, nós sentimos o cheiro das coisas. Nós sentimos os cheiros bons e sentimos os cheiros ruins. Isso mesmo, olha aqui que a tia Daiane trouxe para vocês. Um potinho cheio de rapadurinhas doces. Olha aqui. Ela tem um cheirinho agradável, né? Isso mesmo, tem um cheirinho muito bom. Olha aqui, um cheiro delicioso de rapadurinha doce que a gente costuma comer na sobremesa depois do almoço. Ela tem um cheiro bom, isso mesmo. Mas agora que eu vou mostrar para vocês, olha aqui. Alguém sabe o que é isso? Isso mesmo, é uma lixeira. A lixeira tem cheiro bom, pessoal? Não é menina, não. Quando nós abrimos a lixeira, ai, tia Daiane, que cheiro ruim. Por quê? Porque na lixeira só colocamos os lixos, então o cheiro não é agradável.
olfato, que também é chamado de nariz. E para nós enxergarmos, a tia Daiane vai trazer novamente a rapadurinha. Vocês sabem também quem é que adora comer rapadurinha? Que é bem pequenininha, que quase a gente não consegue ver. Adivinham quem é? Quando a mamãe esquece o pote aberto em cima da mesa? A formiguinha, isso mesmo, a formiguinha adora comer açúcar. A formiguinha é tão pequenina que nós precisamos ter uma visão muito boa para enxergar ela, né, dentro do pote. É verdade. Então, você vai abrir o seu livrinho aí na página 281. Olha aqui que legal. Você vai ligar cada criança ao cheiro que ela está demonstrando, igual a tia Daiane explicou para vocês. Essa criança está tampando o nariz, assim ó, porque o cheiro que ela está sentindo não é agradável. E já essa criança aqui embaixo, ó, isso mesmo, muito bem, meus amores, ela está sentindo um cheirinho muito agradável, né? E isso, por isso que ela, está gostando. E aqui ao lado nós temos o quê? O perfume, uma lixeira e um bolo. O perfume tem cheiro agradável, tia Daiane? Sim. Então você vai ligar essa criança que está com um cheirinho agradável, cheirando, vocês estão vendo? Vai ligar ela ao perfume. A lixeira tem um cheiro agradável? Não. Então você vai ligar esse menininho que está tampando o nariz à lixeira. E o bolo tem um cheiro agradável? Sim! Então você vai ligar novamente a menina que está com um olhar de cheirinho agradável e vai ligar ela para o bolo, isso mesmo. Então, meus amores, essa é a nossa atividade de hoje, isso mesmo. Nós aprendemos sobre a visão e o olfato. Isso, agora façam a atividade de vocês aí em casa, tá? Logo, logo estaremos todos juntos. A tia Daiane está aqui morrendo de saudade de vocês. Beijos, até amanhã!